Está começando mais um Wall Street Cast, aqui direto de Nova York, nos nossos estúdios, na Times Square. E hoje é uma edição muito especial. Eu acho que eu tenho que criar algumas edições que eu tenho que associar a biografia, grandes ícones, celebridades. Eu sou fã, eu cresci assistindo esse cara. Ele está no jornalismo muito antes disso, mas eu acho que eu era muito pequeno. E eu me lembro dele quando ele fazia Manhattan Connection. Eu comecei a assistir e aquilo se tornou meu hábito nos domingos à noite, sem falta. Vocês devem saber de quem eu estou falando. Lucas Mendes, muito bem-vindo. Uma honra te receber obrigado aqui. Foi um prazer. Estou impressionado com o seu estúdio. Não é grande, é de bom tamanho. E é muito bem localizado, belo cenário. Bom, ouvindo muito bom. Você dizendo isso, do mestre. Não, está muito bem. Obrigado. Eu acho que a ideia. Obrigado pelo convite. É um prazer. Você já foi entrevistado? Isso não é uma entrevista, né? Videocast é um bate-papo. É um bate-papo. Mas já fui. Quando eu faço uma temporada, eu dou um pulo em Belo Horizonte. Aí eu faço 3-4 por dia nas rádios. Ah, é? É uma curtição. Mas lá é meu. Eu raramente dou, mas hoje isso aqui para mim também é raridade. Ah, é? Que honra. Lá, quando eu estou em Belo Horizonte, ali naquela intimidade, é quase que você está numa conversa em família num restaurante, num bar. Né? Porque mas não é a sua cidade, você não nasceu em BH, né? Nasci. Ah, nasceu em BH? Nasci. A família do Oeste, Minas, Pitangui e Bom Despacho. E eu nasci em BH, meu pai foi o primeiro da família que saiu da fazenda, foi estudar em Belo Horizonte, a gente já nasceu lá no bairro São Lucas. E estudou, cresceu lá, estudou jornalismo em BH? Nunca estudei jornalismo em BH. Eu queria, quando eu estava lá terminando o científico, o curso clássico, eu era apaixonado pelo Rio. Eu queria sair de BH. E mudei para o Rio. E queria fazer... Sozinho? Mudei sozinho, mas eu tinha um primo muito querido que já estava lá. E um tio também que estava lá. Mas era uma aventura. Mas ainda bem novo. Você estava terminando o colégio? 19 anos. 18 para 19. Aí, 19 para 20. Então você tinha terminado o que hoje a gente chama de segundo grau? O segundo é o científico, o clássico. Foi no ano da Revolução, então eu já tinha terminado, estava lá sem saber se fazia alguma coisa de direito, porque eu queria fazer diplomacia. Então, diplomacia eu podia fazer direito ou línguas. Mas não tinha curso Rio Branco em Belo Horizonte. O curso Rio Branco é um curso para preparar diplomata. Então, eu já queria ir para o Rio mesmo. Eu fui no Rio quando eu tinha uns 13, 14 anos. Eu tive uma paixão súbita e assim voltei ao Rio várias vezes e sempre com isso na cabeça, eu vou morar nessa cidade. E fui morar e morei mal pra cacete no começo, depois fui morar em Ipanema, um apartamento com uma vista pra lagoa e é um quarteirão da praia. Então foi um período de quatro anos maravilhoso. Mas no início foi com o seu primo? Eu e meu primo, sempre, o tempo todo. E esse era o lugar que era uma roubada? Não, o lugar que eu não abordava, na primeira noite, era Santa Teresa, entrou água, ficou dessa altura. Aí nós dois pegamos as nossas, pegou o meu mocó, ele pegou o mocó dele e saímos sem ter para onde ir. E aí uma amiga dele nos abrigou essa noite. E no dia seguinte ele tinha conexões, era um jornalista, arranjou um apartamento e um amigo dele avalizou e nós mudamos para esse prédio. No Bar 20, em Ipanema. Ali é um lugar bacana, sensacional. Né? Ainda mais com 20 anos. 20 anos. O Rio, naquele efervescência do Rio. Né? Tinha ali Antônios, tinha o Zeppelin, Degrau. Uns bares muito abertos do Rio. Principalmente o Antônio, que era um bar frequentado. Estava lá o Tom Jobim, você queria ver Jobim. As estrelas, os nossos ídolos daquela época, né? Já estava todo sentado lá, o pessoal da Globo.
E você pegava a sua mesinha e daí a pouco você estava dando palpite nas conversas. E era uma cidade muito aberta, muito acessível. O carioca é muito amigável e muito amistoso, né? É, isso aí. É assim, a sensação, eu que nasci e cresci em São Paulo, e eu já tive uma namorada carioca, eu já fui muito para o Rio. É. Ela é, o carioca é muito mais... acolhedor, né? Muito, muito. Mas aí você foi para o Rio. Fui para o Rio. E aí lá você foi estudar jornalismo? Não, eu fui procurar emprego e fui ser primeiro, porque o custo de pro Itamaraty era caro. Eu não tinha dinheiro. Meu pai falou: olha, Lucas, se você quiser ficar aqui, eu banco. Universidade, carro. Tudo. Mas se você vai para o Rio, se eu tiver que mandar uma mesada, eu tenho que dar uma mesada para os irmãos todos, são cinco. Não, isso aí eu me viro lá. E não era tão fácil, mas eu estava me divertindo muito, mesmo na pobreza. Na pior das hipóteses, falava: mamãe, manda 200 pratas, e resolvia. Mas o começo foi complicado. Arranjei um emprego de revisor de publicidade, que pagava uma boa parte do aluguel. E a gente comia uma marmita, então uma vez por semana em restaurante. Tinha um tio que nos tratava como um príncipe, e uma vista de Ipanema e do Leblon incrível no Jardim de Alá, e a gente fazia uma farra com ele nos sábados. Ficamos esperando a semana inteira, esperando o dia do Zé, Guilherme. E aí eu passei lá 6 meses, mandei um bilhete, eu fazia revisão da publicidade, das cartas da Lins Publicidade, que era uma agência daquele banqueiro. Então, um dia o diretor da agência, aquele que detestava a publicidade, detestava a agência, detestava a notícia de jornal, e tinha os bancos dele. Então, um dia o diretor me mandou um bilhete corrigindo uma das minhas cartas. E o bilhete dele tinha 5 linhas e 6 erros. Então eu corrigi o bilhete dele e falei: olha, a minha carta está certa e aqui você tem vários erros aqui. Corrigi o bilhete dele. Ele me chamou lá embaixo e me demitiu. Mas eles falaram: o diretor vai te chamar, vai lá embaixo para te demitir, porque você mandou a carta sua, é um insulto. Eu falei: não devia ter escrito, escrevi, também não estou arrependido. E aí de lá eu fiquei a perigo. Eu queria treinar línguas, porque eu já tinha estudado inglês e francês. Mas eu falei: mas eu preciso, não falo nunca, e russo também, que eu falava melhor russo que inglês ou francês. E então vi uma coisa: uso e turismo. Procurando guias. Foi, entrei lá. Você conhece o Rio? Eu não sabia a diferença de Zona Norte. Eu não sabia esse negócio. O Rio Carioca fala: não, Zona Sul, Zona Norte. Belo Horizonte nunca teve zona. Agora tem Zona Sul, tem Zona Oeste. Antigamente não tinha, não. Então, eu não conhecia nada e descobri que guia de turismo, em 6 meses, eu ganhava o dobro. Porque quando você é guia, você está com 20, 30 turistas no ônibus, e cada um te dá $1. Além do salário, você ganha uma gorjeta. E quando o ônibus para numa numa loja de joias, você tem um número. Você nem entra na loja, eles já sabem quem você é e mandam um cheque no fim do mês. Uma turista, comissão. Então, a parte de dinheiro estava bem resolvida. Mas aí o negócio é que isso enche o saco. Depois de 3 meses, no verão, isso não era uma profissão. E esse primo com quem eu morava era jornalista. Ele falou: Lucas, abri uma vaga na revista Fatos e Fotos. Eu falei: eu não sei escrever, não. Ele falou: todo mundo sabe escrever. Você acha que não sabe, mas você sabe. Então entra lá, são 5 ou 6 pessoas disputando a vaga. Eu entrei. Eu escrevia os textos, me deram a matéria, eu ia para a rua, a pauta, escrevia, ele editava tudo, ele era meu copy desk, e ele escrevia super bem, era um jornalista que ganhou
dois prêmios ESSO, foi copy desk do Jornal da Tarde, secretário do jornal, super escritor, 9 livros. Então, a minha entrada foi mais ou menos uma fraude, mais ou menos não, foi uma fraude, porque pô, esse menino escreve direitinho. Eu entrei no lugar do Paulo Henrique Amorim, que ele tinha saído para uma vaga na Veja. E eu peguei peguei uma redação que era um primor. Ali é que eu aprendi. Ali foi uma educação de 2, 3 anos. Ali foi a faculdade. Foi a faculdade, porque era uma turma de primeiro time. Sérgio Augusto, Zé Itamar e Freitas, Edil Vale Júnior, Cláudio Melli Souza, o Diniz era o primeiro editor lá, o primeiro chefe diretor da redação. Então, eu fiquei ali 2 anos e meio, recebi um convite para ir para a Veja, aceitei para fazer o número zero. Eu era para ir em junho para a Veja, ou maio. 2 meses antes, eu recebi uma carta que eu tinha aceito para uma bolsa em Nova York, nos Estados Unidos, né? Em Nova York, a base, o centro da bolsa, em Minneapolis, St. Paul, Minneapolis. Eu falei, pô, eu só a fim de conhecer os Estados Unidos. Fazer o número zero da Veja era um sonho de uma porção de repórteres, um convite. E eu, quando avisei o Mino Carter, ele nunca me perdoou, não. Ele ficou muito chateado, porque ninguém dava bolo nele. Ele não gostava de... E eu já tinha comprometido com ele. E aí você largou esse convite e veio para cá. E vim para cá. Para estudar... Era a melhor coisa que eu fui. Eu dei muita sorte, porque tudo que eu fazia... Mesmo quando eu me demitia, eu dava... Ia para algo melhor. Eu ia para algo melhor. Essa bolsa era uma bolsa de um americano genial que falava, olha aqui, a gente traz para cá, foi lá para o cara que era dono da Reader's Digest, que era a maior jornal, maior em publicação no mundo. Falou, olha aqui, a gente fica trazendo, sou fã, gente que vem para cá, para os Estados Unidos, é porque a gente que gosta dos Estados Unidos, eu admiro, sabe? Vamos trazer gente que não gosta dos Estados Unidos, gente que... Vamos entrevistar o pessoal que é crítico da nossa política, que é crítico da nossa economia, e aqui a gente mostra para eles o que é esse país. Era uma lavagem cerebral, né? E tinha muito dinheiro, éramos 15 jornalistas, um de cada país do mundo. Dos 15, 13, 12 ou 13 eram muito anti-americanos, ou muito mais para a esquerda, não necessariamente anti-americanos. Tinha uma visão crítica, era pró-Chile, pró-Cuba, era pró-Chile, não, pró-Allende, pró-Cuba, contra o Vietnã. Então, a gente, na época da entrevista, mas quem que você acha do Vietnã? Eu acho que isso é um horror que vocês estão fazendo lá. Então, eles nos perguntaram, o que você quer fazer? O que vocês querem entrevistar? Bom, gente, que a gente tem aqui, eles tinham... Eram patrocinados, a gente era por 15 das maiores empresas americanas, General Motors, New York Times, NBC, eram patrocinadores do programa. E eles abriam as portas para os estudantes, para os jornalistas. Né? Todos eram jornalistas formados nos próprios países. Então, mas você não. Eram profissionais. Eram jornalistas profissionais, não formados, jornalistas profissionais. E, ou já trabalhavam em jornal, viviam de jornalismo. Eu nunca formei em jornalismo, a não ser nessa bolsa. Eles me deram, no fim do ano, um diploma fajuto. O Lucas cumpriu as metas e eu escrevi no fim, eu fui para São Francisco, eu tinha um mês para escrever sobre um assunto que eu escolhesse, da experiência americana. A gente foi em todos os estados, menos Havaí, Alasca e Porto Rico. A gente viajava sem parar. Só para fazer matérias e só para porque eles... Olha, aqui agora é o tour do sul dos Estados Unidos. O sul dos Estados Unidos a gente fazia de carro. Então, vamos fazer... Marcamos com o Jorge Wallace, uma entrevista com o Jorge Wallace. Vamos visitar o Delta do Mississippi, que era o lugar mais pobre dos Estados Unidos, ainda é provavelmente hoje um dos lugares mais pobres, né?
vamos ver os pobres. Vocês queriam ver pobre, vamos lá ver os pobres. Vamos ver índio, vamos entrevistar o Jorge Wallace, que aconteceu um incidente que me marcou muito, porque nós entramos, chegando no palácio, antes de chegar no palácio dele lá, a gente falou, nossa, tem uma hora, está faltando uma hora. Então vamos pegar um café aqui. Entramos e o dono do café se recusou a nos servir. Eu não estava entendendo nada. Foi um dos diretores que nos acompanhava, um dos motores, era americano. Ele falou, esses caras não querem, foi lá perguntar. Ele falou, não, a gente não serve negro. Um dos jornalistas era o Tesfaye Kabtirima, que era da Etiópia. Então, esse cara a gente não serve. Aí ele deu uma bronca, um cara tirou um taco de beisebol, botou em cima da mesa, viu? Tinha dois amigos dele lá na ponta do balcão, também com taco de beisebol. Foi, aqui vai ser um massacre. Ele pegou, saiu correndo, porque não tinha celular na época, ele ligou para o governador. O governador não tinha nem 5 minutos, tinham dois carros de polícia para nos levar, para nos proteger e nos tirar de lá com segurança. Fomos para a casa do governador, ele falou, não, aquele cara é ótimo. Vocês entenderam, houve um mal-entendido qualquer, porque ele não é racista. Falei, pô, o cara mais racista do mundo. Você já tinha visto, Wallace. E aquele do bar era racista com taco de beisebol. Era um horror. Mas aí que você vê, isso foi em 68. Depois, em 2008, eu vejo o Obama na Casa Branca, um negro sendo servido por um garçom branco. Esse seu, vou chamar de intercâmbio, né? Essa sua experiência, quanto tempo ela durou? Um ano. Um ano quase inteiro? Quase, menos de um ano. O último ano, o último mês, era um mês de quer dizer, para a gente poder escolher o lugar que a gente quisesse. Eles davam ajuda de dinheiro para o hotel, para o motel, para a comida, e a gente ia para onde quisesse. E aí, quando acabou, você voltou para o Brasil ou resolveu ficar? Não, eu dei outra sorte. O grupo, eu trabalhava no mesmo grupo onde eu trabalhava. Nós estamos abrindo um escritório, já tinha um escritório em Nova York, mas queremos ampliar e botar um correspondente aí. Você quer trabalhar? E foi onde eu comecei, em 69, no escritório da Manchete. Manchete Fatos e Fotos. Já aqui em Manhattan. É, em Manhattan. Na Quinta Avenida. Você com 20... E 4. Novinho. Eu tava novo. Pra idade correspondente era novo. E aí você já se estabeleceu na cidade. E do mesmo jeito que eu apaixonei pelo Rio, o primeiro momento que eu vi o Rio, a hora que eu cruzei a ponte e vi Manhattan, porque ele tava ali na ponte do Triborough Bridge, que é aquela... E você vê aquela muralha de prédios de Manhattan, que você já viu em cinema, que você já viu em fotografia. Então, foi o meu lugar, é aqui. Então, são as duas cidades que me pegaram no primeiro contato. O Rio, quando eu vi a praia, Mineiro Jeca, eu falei, ainda tem bar, ainda precisa. Eu era irresistível. E Manhattan foi pela exuberância, o apelo da cidade. É energia vibrante, você percebe que tem grandes cabeças por aqui. Não, é energia, inclusive, porque o visual transmite essa energia, né? É. E aí começou como correspondente, nessa época, já no vídeo. Não, isso era revista. Passei 6 anos escrevendo só. E para eles sempre foi texto, revista semanal. Que eu sempre gostei de escrever, e escrever para a revista semanal, você tinha uma, pelo menos a ilusão de que você tinha tempo e que você tinha para escrever 3-4 laudas, que era mais do que aquela batida do dia a dia do correspondente do diário, que era uma coisa. Fala com o ministro, fala com o presidente do Banco do Brasil, que está aí, quanto o Brasil vai pagar essa dívida, pergunta, deu fim, se paga ou não paga. Eu nasci em 79, então deixa eu tirar uma dúvida técnica. Como é que você pegava o texto e enviava para o Brasil, para São Paulo, para ser publicado nessa época? Não tinha e-mail, não tinha... Não, aí já tinha os telex. Mas era um...
Telex era uma marreta, você tinha de fazer aquele perrengue. Mas os blocos tinham um acordo muito macio com a Varig. Então saía um lote daqui na sexta-feira, saía um no sábado. O sábado era para o fechamento da Manchete. Então a gente já ia, uns textos iam lá dentro, as fotos. A Manchete tinha dois fotógrafos, eu e o chefe do escritório, o Sérgio Alberto, às vezes também escrevia. Mas olha só, nessa época tinha que, fisicamente, era mais fácil levar o texto. Você levava o texto e ia de avião. Mas eles era uma operação. Quando eu lembro da primeira corrida, primeira vez que o Brasil ganhou um grande prêmio, Fittipaldi correu em Watkins Glen. Watkins Glen fica a 3 horas de carro daqui. Então a Manchete fretava um helicóptero, acabando a corrida. Eles apostaram naquela corrida sem saber que ele ia ganhar, mas o Fittipaldi naquela época era quente. Era o nosso brasileiro na Fórmula 1, que já tinha conseguido ótimas posições em outras corridas. Então, eles bancavam. Os blocos tinham uma boa sacada do que vendia revista. Então, a gente saía de helicóptero às 5 da tarde, quando terminava a corrida, para pegar um voo às 8 da noite aqui no Kennedy. Era um... Se descia lá quase ao lado do avião. Entregava para o piloto. Nossa, que bacana. E aí esse ciclo da Manchete acabou? Acabou, eles me chamaram de volta. E eu falei, eu vou... De volta, vocês... Ele falou, você vem dirigir para o Brasil, a gente queria que você... Estamos pensando em você dirigir uma revista nossa. Mas eu falei, tá bom, eu vou, a conta da mudança vão ser $8,000, que eu achava uma mixaria. Aí ele falou, não, esses $8,000 a gente vai te dar, vai pagar, e a primeira coisa que você vai fazer quando chegar aqui é ir trabalhar no Abril, você vai trabalhar na Veja. Que provavelmente podia até acontecer, mas se eles me dessem uma revista para dirigir ou um trabalho interessante, não, eu ficaria lá no Rio. Uma tentação, um prazer de viver no Rio. Cobria metade, compensava metade da parte do dinheiro, mas a sedução com a Veja era o jornalismo. Essa parte abriu sempre, batia nos blocos. Né? E a Veja em São Paulo. E a Veja era São Paulo. Então, eles não quiseram pagar a indenização. Eu entrei com o processo, ganhei, eles pagaram muito mais do que os 8 mil. Sempre tem essa burrice de patrão. E nesse mesmo momento, apareceu um convite da Globo. Eu estou falando que eu saio de um, vou para o melhor. A Globo me levou para o Rio para fazer um teste. Falei, mas eu entendo lufas esse negócio de televisão, não sei para falar para a televisão. Não, você vai ficar aqui. Eles me colocaram num hotel, me mandavam 2 ou 3 vezes por semana para eu aprender a falar com a Glorinha Boitemula. E fora das aulas de dicção, eles falaram, agora você vai sair com a turma daqui, de repórter. Então eu saía com Glória Maria, Márcia Mendes, um time de repórteres que eram lindas e competentes. E eu saía com elas e via. Só que elas faziam coisa que eu nunca consegui fazer na vida, que era, elas saíam com 10 minutos de filme, que são 400 peças, filme em cor, que era o sangue da televisão, é filme, né? Filme da Kodak, que custava uma baba. E elas tinham de voltar com pelo menos 3 matérias em 10 minutos. Eu, primeira vez que fui fazer um stand-up com o meu cinegrafista, ele também era aprendiz. Quando eu acertava o texto, era 3 minutos. Ele errava o foco. Nós queimamos meia hora de filme na Casa Branca. Só que o filme da Kodak aqui era barato, não era no Brasil, é que era
o doutor Roberto vivia reclamando do custo da televisão, mas um custo alto naquela época era custo de filme. Você fazia em filme, 16 meninos, corria com aquilo para o laboratório, revelava aquilo, corria para a ilha de edição, naquela então você foi para o Rio para fazer um intensivão e voltou para cá para ser correspondente, só que daí dessa vez para a Globo. Para a Globo. E aí e eles já teve. Eles estavam abrindo um escritório, já tinha o Hélio Costa aqui. Mas o Hélio Costa fazia Fantástico. Falou, a gente quer reforçar o jornalismo. Porque um dos motivos era que a repressão no Brasil era muito forte na ditadura. Então eu podia ir, e eu vivia na América Central cobrindo militar, cobrindo repressão militar. Só para El Salvador eu fui 13 vezes. E aí você mostrava padre morto na rua, camponês, estudante, e você podia mostrar à vontade. Era uma forma de dizer, olha, militar faz isso, que no Brasil hoje não podia mostrar, né? Mas também os militares no Brasil não matavam com tanta facilidade e quantidade quanto se matava na América Central, República Dominicana, Guatemala, El Salvador, eram ditaduras terríveis. É. E aí, anos ali como correspondente do jornalismo... 15 anos, maravilha. Do jornalismo do Hard News, né, que é o que chamam. Era Hard News, mas como correspondente, você tinha a parte do dia a dia... A Globo sempre foi muito competente. Então, você tinha... A gente tinha um pauteiro aqui. Começou com um repórter. Chegou uma época que tinha 3 ou 4. Cinegrafistas, editores, produtores. Então, o editor internacional passava uma pauta. A gente mandava uma. Eles devolviam com outra. Falava, me interessa isso, aquilo não interessa. E aí você ia pro dia, mas... Além disso, você tinha Fantástico, você tinha o Jornal Hoje, então você contribuía com vários jornais da casa. E o deadline era 3 da tarde, você tinha de entregar gravação áudio. E, então você trabalhava, chegava de 9 da manhã, recebia a pauta, fazia sua matéria, se tivesse matéria do dia. Senão você trabalhava numa matéria mais longa, que era o que eu gostava de fazer. E passava o tempo todo pensando, o Brasil vai pagar a dívida, a principal matéria da época era a nossa dívida externa. O calote. E, assim, tantos anos como correspondente, tem algumas coberturas especiais que você guarda com carinho? Porque aconteceu muita coisa durante esse tempo. Aconteceu muita coisa, mas é... O jornalismo se aprende, e eu aprendi com um outro tio jornalista que foi da BBC, foi editor da Última Hora, trabalhou na... Ele foi o primeiro correspondente internacional do Brasil. O apelido dele era Passaporte. Ele trabalhou no Cruzeiro e trabalhou na Manchete. Tinha um passaporte no bolso. Ele chegava na Manchete e falou, Zé, aí ele foi à China, atravessou a Rússia, né? Atravessou a China... Estava na Revolução Cubana. E o Zé, então, ele dizia... em jornalismo você vai aprender o seguinte. O dia que sai, quando eu saí a nossa matéria, na primeira vez que eu vi lá na Fotos e Fotos, você ficava aqui esperando a revista sair, quentinha da gráfica, você ficava lá lambendo a cria. Chama lamber a cria. Né? Vou lamber aqui. Estou aqui lambendo a cria, não encho o saco. Depois, um tempo, você falou, olha... O jornalismo é sempre, isso aí não acaba, notícia não acaba, é sempre a próxima. Então, eu, as experiências que eu tive na América Central, naquele lugar tão pobre, foram algumas das melhores que eu tive na vida, porque você vivia situações, às vezes, perigosas, mas onde você apreciava... A fraternidade dos outros, a amizade dos outros, o carinho dos outros. Você aprendia uma porção de coisas da vida mesmo que são mais importantes, que é confiar nas pessoas ou não confiar, em quem que você pode, quem que você não pode. E essas coberturas lá, principalmente Salvador, Nicarágua,
E depois, aqui nos Estados Unidos, cobrindo muita... A país já era uma parte mais política, mas eu também encontrei pessoas fantásticas aqui, né? Entrevistas... Teve uma fase quando a gente comecei a fazer o Milênio. O Milênio fazia uma entrevista por mês. E era uma entrevista com pessoas excepcionais. Eles conseguiam, os produtores da Globo conseguiam marcar gente, pessoas que eram difíceis, inclusive aqui. Um jornal, não sei, o New York Times, Time, Newsweek, eles conseguiam quem eles queriam. Mas para uma revista estrangeira, a nossa vantagem é que eram pouquíssimas. A concorrência aqui não era grande. Você tinha um escritório enorme da RAI, os italianos tinham uma potência. Você tinha os ingleses, os australianos. Mas de latino, que estava começando a pintar, eram os mexicanos, era a Televisa. Então, quando aparecia um brasileiro pedindo, muita gente conhecia a importância, sabia a importância do Brasil. Eu lembro que eu fui entrevistar uma vez o John Kenneth Galbraith, em Harvard, e ele interessado em Brasil. E outras pessoas que me receberam também eram pessoas que tinham interesse em Brasil, não só como país, mas também em lançar livros no Brasil, em fazer conferências no Brasil. Então você tinha acesso. Mas você entrevistou figuras como Muhammad Ali e vários outros. Né? Não, você tinha... Isso aí, Muhammad Ali era divertido, mas a entrevista era uma porcaria, né? Você tinha a toma da entrevista de gente como o Woody Allen. O Woody Allen eu entrevistei duas vezes, o Woody Allen ficava assim, sentado na ponta da cadeira, em cima da mão, e respondia tudo com uma frase, três palavras, não foi uma boa experiência. Gostei de fazer aquele filme. Mas o que era isso? Desinteresse? Não, falta ele detesta, detesta dar entrevista. Entendi. São pessoas que não precisam e não se sentem, acham que tem muito, protegem muito a privacidade. Acham que a imprensa invade muito. De fato, se deixar, a gente invade mesmo. O que você quer, como entrevistador, é descobrir uma coisa que não está nos jornais. Né? Então você vai fuxicando. E aí, quando veio um novo ciclo? Quando você deixou novo ciclo foi... Eu fui correspondente 15 anos. Sim, os últimos 5 já como chefe de escritório. Mas continuava no trabalho, na rotina de correspondente. Aí veio, uma queda para baixo. Eu saí da Globo e fui parar na Record. Mas eu já estava, nessa época, eu caí para a Record e fiquei lá um ano e apareceram 2 convites no mesmo dia, o que era uma coisa... Não é convite, a Globo, a TV Globo, a TV a cabo no Brasil estava começando e a Letícia tinha me chamado. Falou, Lucas, a gente quer fazer jornalismo. E queremos fazer a primeira produção independente com um programa do tipo 60 minutos. O que você acha? Falei, é o sonho de todo jornalista fazer o programa 60 minutos. Era o programa mais caro da televisão, era o melhor, mais caro. Eram 4 correspondentes, cada um tinha 40 produtores. Então, eu falei, quanto é que você tem? Ela falou, tem 13 mil. Foi aí que eu fiz a brincadeira. Então, vamos fazer 13 minutos. Um programa de 13 minutos. Senta na poltrona, o Francis, mais 2 ou 3 jornalistas. E a gente fala o que a gente viu nos 60 minutos. A gente assiste televisão e comenta, o que você achou? Era mais uma brincadeira, pô, para falar que 13 mil não era suficiente para fazer um programa tão ambicioso. Mas a Letícia é muito esperta. Quando eu falei, bom, uma bancada com 3 ou 4 jornalistas, ela foi lá dentro, trouxe o Glazer, que dirigiu a TV. Em 15 minutos eu saí de lá.
pode tocar para frente, vamos fazer esse programa. Mas aí, porque essa ideia de fazer com... Muitas vezes eu até pensei que eu tive, naquele momento, aquela ideia de fazer o France mais um ou dois jornalistas. Depois, é que eu, o Pateta aqui lembrou que 3, 4 anos antes, eu, o Francis e o Antônio Augusto, que era um outro jornalista lá da Globo, finíssimo, hoje mora no Uruguai, a gente fazia um programa aqui. O Antônio Augusto começou, e ele estava na redação, eu estava no escritório, eu era até chefe do escritório. Falei, Antônio Augusto, você está costurando para fora aí? Você está fazendo coisa para rádio? A Globo era muito exclusiva, né? Eu faço uma rádio lá no Rio Grande do Sul. E como é que é esse negócio de rádio? Ele falou, não, eu vou lá um minuto no estúdio. Blá, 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 blá. E eles pagam bem. Falei, tem vaga? Ele falou, claro, você quer fazer. Falei, eu quero, mas eu achava que a gente devia levar o Francis. Porque aí o cachê vai ser maior. Primeiro é fácil vender. E não deu outra. Na mesma hora tinha patrocínio. A gente fez isso até ele sair. Ele voltar para o Brasil. E eu saí da Globo. E aí eu me separei. Quando voltei, foi para fazer o Manhattan Connection. 2 anos depois, a Letícia fez esse convite e a gente começou no Manhattan. E de onde surgiu esse nome? Da Globo. E a gente foi contra. Eu, o Francis e o Caio falaram, puta, que nome mais chinfrim, coisa de traficante de droga, vamos pro programa Manhattan Connection, porque estava na época do filme French Connection. Vamos associar esse programa com contrabando de droga, que nome ruim. Os caras, a turma que dá nome conhece melhor que a gente, né? Jornalista pode saber de algumas coisas, mas para título de programa de televisão, eles sacaram esse e colou. E como colou, né? Pois é, até hoje. Quando eles me procuram, eu falo, a gente quer a marca. Se você vier junto, tudo bem, mas a gente está interessado nessa marca, Manhattan Connection. Engraçado, né? A marca ficou forte pelos tantos anos de trabalho e realizações. O programa colou. A construção que foi feita. O programa colou em grande parte. Por causa do France, né? Porque o France era um impautável. Eu nunca tinha feito uma pauta na vida para um programa de televisão. Eu sentava lá e falava, e aí? Então você pegava o New York Times, pegava as notícias da semana e fazia uma pauta, primeiro bloco, segundo bloco, terceiro bloco. E o France chegava lá em menos de 2 minutos desmontava a pauta. Então era o jeito que ficava o Caio lá ajudando a segurar a barra e o Nelsinho Mota, que também era outro que esperto, safo, que sabia improvisar e levava o Francis na brincadeira, porque eles achavam que o negócio do Francis dar porrada no Caio, aquilo vendia mesmo. E eles, uma vez eu lembro que um colunista escreveu, oh, quando o Francis dá aquela bronca, a gente pode ver o rosto dos meninos ficando enrubescidos. Falei, pô, esse cara tá sacando, porque a gente, na época, fazia o programa com 1/2 tonelada de maquiagem. Hoje a gente não usa mais. Naquela época tinha maquiador, tinha gente para pentear o cabelo, tinha muito recurso, assim, de... Mas me corrige se eu estiver errado. A minha percepção é que o programa trouxe era um debate muito autêntico entre visões distintas e um tipo de produto que até então a TV não tinha, com o glamour e essa referência do internacional, de Nova York, tanto é que Manhattan Connection. Então não tinha nada igual. Não tinha nada igual. Agora, você tinha uma bancada muito bacana. Nobre. Você tinha um Francis, você tinha um Nelson, você tinha um Caio. Só fera. Que era só fera. Então, tinha tudo para dar certo mesmo. E deu. Agora, eu estou falando, você não chegar com um roteiro rígido, com a camisa de força naquele programa... Não ia rodar. Não rolava. Você tinha que deixar aí. O Francis dava uma bola para lá, você corria atrás da bola dele, passava para o Caio. O Caio dava um palpite, eu falava, que bobagem,
Meu Deus, que coisa mais infantil essa. Ele imitava o Caio falando. E como você assumiu esse papel de ser ali o mediador e controlar? Não, porque como a ideia era minha, falo, então você apresenta. Como é que você vê esse programa? Eu vejo um cara lá falando, olha aqui, o que você acha? O cara 2, o cara 3, o cara 4, o que achou disso? E o que você acha da música, nova música, do novo filme? E eu estava ali no lugar de... Ninguém nunca falou, Lucas, eu quero ser o apresentador. Se alguém tivesse falado, eu ia ficar até agradecido. Falei, então apresenta esse troço, porque é uma coisa difícil, na verdade, depois que a gente pegou o jeito. A única coisa difícil, depois de uns 3, 4 anos, era fazer a escalada. A escalada tinha 40 segundos. Mas era uma escalada rígida mesmo. Era uma escalada que eu enchia o saco. Eu era o cobrador dessa escalada. E o único que tinha saco para fazer comigo era o Caio. O Nelson tentou, o Jabor tentou, porque era uma escalada rimada. Você rimava as tragédias na França, na África. Eu sempre adorei. Pois é, foi uma brincadeira. E aí tinha uma palavra de deboche, que você já dava um tom de humor no programa. Porque um segredo desse tipo de coisa é humor, cara. Não adianta você fazer programa zangado, não. Para traduzir para o pessoal que está assistindo e que talvez não entenda, poderia traduzir escalada como abertura? É, uma abertura, né? Do programa. Porque... O programa, a gente ia direto na escalada. Nem falava bem obrigado. Às vezes eu falava boa noite, mas falava, Luca, não falava boa noite, porque às vezes o programa não vai necessariamente à noite. A gente estava gravando de dia, você ficava falando boa noite. Então eu já entrava no negócio. Na França, quebra pau. E quem escrevia a escalada? Você mesmo? Eu escrevia, mas com o Caio dava apoio. O Caio ajudava. Então eu falava, pô, essa palavra é uma merda, Caio. Essa aí não, dá outra. Ele dava outra. Eu falei, não, também é uma merda. Aí eu sacava um e falava, essa também tá uma merda. Então a gente ia trocando palavras. Mas eu tinha... Nessa parte de palavra, eu tenho mais jeito do que ele, por herança. Mania de palavra. A família tem mania de palavra. Os tios são escritores. Então... Desde o começo, não usa adjetivo, não usa advérbio, a frase é seca, sujeito, verbo, objeto direto. Então, as frases do Manhattan, escalada, também eram muito simples. Era muito bom. Eu só quase tentando fazer um poema, se era um poema de atualidade. E não é só isso, o jeito que... Porque uma coisa é o que está sendo lido ou falado, outra coisa é a entonação e o jeito, né? O seu jeito sereno ali. Era, talvez aquilo, como fez parte da minha história, mas eu me lembro bem. Eu fico imaginando como é que seria uma abertura hoje, assim, hoje mesmo, no momento atual. Era muito bacana. E aí o programa foi indo, tudo, essa vida dele foi praticamente GNT, né? Antes de ir para a Globo News, né? GNT. Foi até um dia, eu voltei de Londres, desci no Kennedy, toco o telefone, já tinha celular, a Angélica falou, Lucas, perdemos o GNT. A gente perdeu a casa. Por quê? Porque o GNT falou, não tem dinheiro, acabou o dinheiro. A Letícia, na verdade, já tinha me dado um alerta. Então a Letícia ligou e falou, olha, o que a gente pode tentar... é vender vocês para a Globo News. Porque o alemão, que era o Schroeder, né, gosta muito do programa. E o Ali também. E vou falar com eles, a gente faz uma reunião para ver os custos, porque para nós vocês ficaram muito caros. A gente começou com $1 a um. Então, nossos salários já começaram altos. Quando você começa aqui com 5 mil, 8 mil, que no Brasil era uma mixaria, 5 mil reais, aqui era em dólar, mas a conversão era um por um. Aí veio a primeira, quando veio o primeiro tranco, que era uma desvalorização de 30%,
Aí nós já começamos a aprender. E nessa época, eu imagino que o dólar 30%, já estava ali. Aí o Collor foi... Quando o Lula ameaçou ganhar, quer dizer, ameaçou não, quando pintou que ele ia ganhar, em agosto de 2002, né? O dólar foi a 4. O dólar estava 1,8, 1,6. O dólar foi a 4. Até eu peguei meu dinheiro, foi mandar dinheiro para o Brasil. Comecei a mandar dinheiro para o Brasil. Porque... Dá para comprar tudo nesse momento. Dá para comprar e não é possível que o dólar fique a 4. O Brasil quebra. De fato, o dólar caiu depois para 2. Mas o programa, mesmo assim, a gente tinha raros aumentos. Era um aumento só de inflação. Porque o custo da operação aqui... O GNT alugava a Reuters ali, que era um estúdio caro para burro. Acho que eram 12, 10 mil dólares cada semana. Uma infra grande. E quando a gente mudou para a Globo News, eles decidiram montar um estúdio para o Manhattan, que não era só do Manhattan, era um estúdio do jornalismo, mas com espaço suficiente para botar uma... Então desenharam uma bancada... Um negócio muito bem feito. Na sede da Globo aqui em Nova York. Na sede da Globo em Nova York. Que no fundo foi uma solução mais econômica e inteligente. Que, na verdade, economizar 100 mil dólares. Foi o argumento que eles usaram. Com isso, a gente deixava de pagar Reuters. Pagava Reuters duas vezes. Pagava pelo estúdio um fixo e pagava um outro de serviços, que era caro. E aí, por que saiu da Globo News? Porque a Globo News... Globo News por causa de dinheiro. Novamente. A Globo News foi quando começou essa... O Manhattan foi o... Porque era o mais caro. Então eles começaram pelo mais caro. Uma vez eu levei uma bronca do diretor porque eu dei uma entrevista para a Veja e comentei, pô, mas por que você acha que faz tanto sucesso? Mas a bancada faz sucesso porque... Para começar é barato e depois muita gente, a audiência não sabe pensar e eles copiando ideias do Francis, copiando ideias do programa. Por sorte, tinha alguém na Veja ou na Globo que soube da entrevista antes dela ir, da revista ir para as bancas antes, sem pressa. E o mano me pegou, eu estava num restaurante. Pô, que bobagem é essa que você está dizendo aí? O seu programa é o programa mais caro da televisão, da Globo News, de todos, é o mais caro. Fora, naturalmente, o jornalismo. E você não pode dizer que o pessoal gosta do Manhattan para roubar a ideia, porque você está chamando sua audiência de burro. Palmatória, você tem toda a razão. Então, não é um programa mais barato, é um programa mais caro, não é um programa. E é. E sua audiência é uma audiência de gente inteligente, que gosta de ver gente inteligente. Então, liguei para a Veja, pedi o diretor da revista para ele, se ele podia cortar, ele era um amigo. Bacana. E ele cortou. Mas chegou em 2020 e ele já me avisou. Foi pouco antes do Covid. Já estava no Covid, porque a gente já gravou muitos programas de casa para a Globo News. Então, Covid foi quanto? 2022? Início de 2020. Março de 2020. É isso mesmo. Março de 2020. Foi onde... a gente começou a fazer o programa de casa. E o programa continuou caro e o dinheiro, a audiência caindo, o comércio, a publicidade diminuindo. Uma migração para o digital. Migração para o digital, exatamente. E aí, pá! Levamos um teco. E aí a gente entra nesse tema. Como você vê o jornalismo hoje em dia? Primeiro, em razão da mudança de como o conteúdo é veiculado.
existe uma notória desaceleração ou redução das emissoras de TV. A própria Globo vem tendo cortes, diminuindo e etc. E o corte digital... diminuindo, mas o Jornal Nacional está lá. Não, está lá. Tem, e agora, pelo que eu entendi, o Lula vai dar 55% da renda publicitária vai para a Globo. Porque ele não é bobo. A Globo, você põe uma publicidade lá, ela dá audiência. Agora, eu não sei a parte da mídia, por isso é que eu estou até interessado, se voltasse um dia com uma... é de focar mais em mídia, fazer uma versão do Manhattan com foco não só na mídia digital, mas mídia impressa. O que está acontecendo? Porque tem opção de coisa acontecendo na mídia impressa. Muitos jornais, como o New York Times, estão se dando melhor no digital do que no impresso. Então, o New York Times hoje tem 10 milhões, isso há 2 anos. Hoje devem ser 12, 13, de assinantes no digital. E o jornal está a 6 dólares na banca, uma assinatura cara para burro, 150 dólares por mês, 180, eu até cortei, fico só no fim de semana com o jornal impresso. Mas leio todo dia. É meu guia, é o New York Times. Mas você lê no digital já? Não, eu faço questão de ler o primeiro caderno, vou lá no café, pego o papel e vejo o jornal e curto muito o jornal e curto a parte, não só a parte política que me interessa, onde é que está o Trump, esse canalha, e onde é que está o pateta do... que eu gosto muito do Biden, que eu acho que é um injustiçado, que os americanos são... Não, não dá, não tem aquele Chan, não é um Obama, não sabe, não tem o Plá. Eu estou meio assombrado esse ano, porque o Macron estava fodido na França. Ah, Macron está terminado. O cara consegue passar uma reforma indispensável na França, se aqueles franceses continuasse aposentando com 62 anos, aquele país ia quebrar. E a França estava indo mal. Daí veio agora a eleição na Espanha. Falou, pô, a direita vai ser um massacre da direita, a esquerda, o Partido Socialista vai ser... O Partido Socialista ganhou. E eu não estava entendendo. Falei, por que está errado, é tão errado com a Espanha, que o governo vai ser massacrado por uma direita canalha, franquista, assim por nada? Franca, a Espanha é um dos países que vai bem, a economia da Espanha tem coisas ótimas. Não tem nada de errado. Quem está frito lá mesmo é a Inglaterra, que caiu na burrice de sair da União Europeia, né, do Brexit. Mas aqui, você vê, os jornais hoje mesmo falam, a economia dá só sinais positivos, mesmo com uma possível recessão aí na frente. Esse ano foi um ano de crescimento, de crescimento em tudo, de bolsa, crescimento de empresa, crescimento de geração de emprego. E dezenas de fábricas novas sendo inauguradas, e tudo que estava, uma opção de coisas que era produzido na China, agora tem que ser produzido aqui, essas chips. E o carro elétrico, muita coisa bombando aqui. E isso não é o Trump. O Trump é a coisa mais, é a pior coisa que já aconteceu na história desse país. E que tem, quando ele ganhou em 2000, eu falei, eu vou embora. E foi quando eu pedi meu passaporte, estou pedindo meu visto para Portugal. Foi com a situação no Brasil. E com o Trump aqui, eu tenho que arranjar um lugar para escapar. E corre o risco ainda dele retornar. Não, não corre. Não? Não acredito. Mas só se ele for condenado. De jeito, não, com condenação, sem condenação. Eu acho que o Biden, os democratas, deviam todo dia rezar. Por favor, deixa o Trump ser candidato. Deixa os republicanos acharem que ele vai ter esse apelo para ganhar. Eleição. Por quê? Não tem. Não tem? Não, ele tem apelo com esses malucos republicanos que estão completamente perdidos.
O partido deixou de existir. Não existe um partido republicano. Existe um culto que é meio evangélico, muito racial, racista e anti-imigrante. Com essa boboseira de criar novos livros didáticos para dizer que a escravidão teve o lado bom da escravidão. Os melhores cartuns que eu vi era de um cara lamentando: ai, que pena, não pude aproveitar a escravidão, eu perdi a fase da escravidão nos países. Isso daria um bom debate para um programa, porque eu vejo a situação ainda um pouco sem delicada. Deixa você ficar vendo e deixa muita gente acreditar que o Trump tem chance. Meu medo é que eles acordem uma hora dessa e falem: pô, o Trump não tem chance. Aí podem acordar em tempo de criar um candidato, mas eu acho que eles estão tão obcecados no culto, é um negócio, porque aqui é o evangélico, né? A igreja, a força atrás disso, atrás do Trump, é a igreja evangélica. Que é muito forte no que país. Que é muito forte, muito branca, muito forte, não quer saber de imigrante, não quer saber de transgênero, não quer saber de gay, de lésbica. Estão vivendo há 40 anos atrás, né? Mas aí, voltando sobre a sua visão do jornalismo hoje, porque no fundo onde eu quero chegar? Eu estou perdido. Você quer saber? Para onde vai Lucas Mendes, seus projetos, sua visão sobre o mercado, o jornalismo hoje, o digital? Porque a grande verdade é que as coisas estão mudando e a gente precisa mudar junto. E como é que vai fazer disso aí uma limonada? Eu estou completamente perdido. Então, eu gostaria, se tiver um programa, se for continuar, que seja um programa para mim saber responder essa pergunta que você está fazendo, para poder concentrar mais o que está acontecendo. Porque eu não acompanho essa mídia digital. Se você for pensar em acompanhar a mídia digital, hoje eu caí na besteira. O Diogo botou uma foto do cachorro dele nadando. E falou: Lucas, eu tô a foto do meu cachorro nadando. Ele não tem nada, só tem um cachorro dele, pula no canal e dá uma nadada. Deu 10 mil. Eu tive 10 mil toques. Onde? Como é que chama? No Instagram? No Instagram e no TikTok. Teve 10 mil likes. 10 mil. Ele está com 10 mil assinantes ou o que. Ele falou: não dá ainda para ganhar dinheiro. Eu falei: Diogo, aí eu escrevi no debate, falei: Diogo, se você pular junto com o cachorro e nadar no canal, você vai a 1 milhão. Você faz um vídeo seu pulando com o cachorro e nadando no canal. Você tem um faro muito poderoso. Seu faro era um jogo de papo, o faro político com o faro do cachorro para caçar pato. Porque lá tem muito pato em Veneza. Então o cachorro pula para caçar pato. Se vocês dois caçando pato, você dá 1 milhão, você começa a ganhar dinheiro. Agora eu que não tenho, eu não posto nada no Insta, nem tô te seguindo, agora tô te seguindo, que bom ver você e o Diogo juntos, que incrível isso. Sim, é um fenômeno. O seu Instagram é bem abastecido. Não é nada, eu não abasteço. Mas quem posta? De vez em quando eu posto uma foto de família, mas uma brincadeira. Agora eu faço parte de tem uma turma de jornalistas que a gente se reuniu em Paris, começou uma conversa fiada que está muito divertida. Então, eles postam, mandam as fotos, e não sei como as fotos aparecem no meu Insta. Porque te marcam. Mas no seu feed, né, na própria área que você abastece, está lá. Você outro dia estava, não sei se era um jantar, mas estava com o Pedro, tá lá, tem um monte. Eu mesmo fui lá olhar, postar uma foto nossa, te marcar. Então eu fui lá. Como é que é isso de marcar? É quando você, por exemplo, eu tiro uma foto nossa aqui e eu quero que você saiba que eu tô postando essa foto quero que as pessoas também saibam que... Então você tem os seus seguidores, tem os meus seguidores. Isso. Então, e quando eu te marco, os meus seguidores vão ver qual é o seu Instagram e você também vai receber uma notificação dizendo: nossa, o Bruno postou uma foto nossa. Isso aí chama marcar? Marcar, é.
Tá em inglês é taguear, né? Ah, esse é o tag. Esse é o tag. Mas vamos mudando só as expressões. Pois é, isso é que eu quero entender. Porque eu imaginei um programa em que você começa com o noticiário sobre o mundo, pelo jornal. No segundo bloco, você continua pelo jornal, mas muda o foco e vai para o Brasil. No Brasil, o que está sendo dito? Na imprensa escrita, na televisão, na mídia digital, mídia social. Aí você chega em as coisas que interessam, que é cultura, e arte, esporte, música. Olha só que interessante isso. 7 em cada 10 pessoas atualmente se informam pelas redes sociais. Isso para mudar, como mostrar como mudou, né? Como mudou. Eu mesmo hoje, eu ainda consumo muito TV, eu adoro TV, mas eu consumo provavelmente já mais redes sociais. E é porque eu não incluo nisso o YouTube. Mas eu acho difícil. Mas o YouTube eu consumo rede muito. Rede social, porque eu ainda não peguei o hábito de ver o... Por exemplo, a Economist, eu ouço a Economist, a revista inteira. Quando eu quero, tem tempo, eu ouço a revista. Mas eu não tenho, eu não ouço podcast com regularidade. O New York Times da manhã, o resumo do dia da manhã, do Times, eu não faço isso. E quando eu entro e vejo o Twitter tem um negócio assim, que é interminável. Não acaba. Você... Mas é isso que as pessoas gostam, porque estimula você sempre a mais, e rolar. Agora, mas eu aprendo muito pouco quando eu fico lendo aquilo. Mas o fato é que assim, a realidade atualmente, as pessoas se informam por posts, lendo poucas linhas. A mãe do Bolsonaro, não, é a mãe do Lula, o seu canalha. E fica essa troca. Mas o que eu acho que sobrevive a tudo isso é a parte da interação humana no vídeo, mas não mais pela TV e sim pela internet. E como é que você filtra essa trolha de 70 tweets? O que, que fica na cabeça? Vou falar por mim. Por isso que eu só sigo pouquíssimas fontes e pouquíssimas pessoas. Mas não é o habitual da maior parte das pessoas. As pessoas seguem... Você entra no Instagram de alguém, ele tem 1.000 amigos, 1.500. Como é que ele vai ver o que 1.000 pessoas estão postando? Eu acho impossível. Incrível. Atrapalha o tênis, atrapalha a caminhada, atrapalha o ouvido. Agora, olha o bom. Dá para caminhar ouvindo um podcast. Aí dá. Isso é bom. Todo domingo eu pedalo aqui. Fico pedalando umas 4, 5, 6 horas aqui em Manhattan. Ouvindo um podcast atrás do outro. Pois é, isso eu ainda não faço. Eu faço minha caminhada ouvindo francês, porque eu estou tentando aprender francês, ouvindo a Economist. E basicamente essas são as duas. E consome um tempo danado. A Economist... Você precisa de 3-4 horas para ouvir aqui. Sim, é enorme. E as matérias são densas. São, né? Densas, São longas. Agora elas estão com 8 minutos, 9. Mas mesmo assim, você lê, você ouve 5 numa caminhada de 40 minutos. 5 páginas. Então, e quais os planos para quem vai te assistir aqui? Retomar o Manhattan? Não, tem essa conversa que está rolando. Já rolou antes, não aconteceu. Está agora rolando de novo. Tem sempre convites de... Escuta bem, fazer uma rata em Minas, em fazer uma rata em outro estado, em podcast. Mas você está... Então eu não tenho nenhuma... Não tenho plano firme nenhum. Plano firme eu estou tentando ver como é que a gente... Como é que eu consigo viver... Da poupança, na aposentadoria, sem grandes transtornos. Se dá para viver fazendo 2 viagens por ano, mantendo tênis, mantendo o mesmo padrão. Mas é difícil, sem uma renda, a coisa acaba daqui a 5, 6 anos, acaba o dinheiro. Acaba o caixa. Acaba o caixa.
Não, mas você tem ainda muito para produzir e pôr muita coisa de pé. E qual a sua, o seu recado por uma pessoa jovem que está começando no jornalismo, que está entrando nesse mundo da comunicação? Coragem. Você vai fazer jornalismo? Coragem. Porque eu acho uma profissão fantástica. Mas é uma profissão cada vez mais complicada, não só do ponto de vista de fontes, porque eu estou acostumado no cara que vai lá na Casa Branca ficar atrás do político, ali na porta do lugar e procurando informação, ou no telefone. E hoje você tem que ter uma habilidade enorme para mexer em computador, em mídia digital. Então, e vem aí um negócio chamado inteligência artificial, que eu não sei se pode ser o fim ou o começo de um jornalismo muito mais. Porque se você sabe usar aquilo, eu começaria entrando na escola de jornalismo, curso de inteligência artificial. Vai lá aprender todos os truques, como é que você faz a pergunta, como é que você questiona e chega mais rápido no, na solução. O que eu acredito é que a essência do jornalismo continua e vai continuar a mesma. E deve ganhar até mais valor, porque não é porque muda a mídia que vai deixar de ser a rádio, a TV, que não tem a importância da leitura, da interpretação de alguém, que isso era a essência do Manhattan, né? Vocês não davam notícia, vocês traduziam a notícia, interpretavam ela. Era mais de interpretação, a gente não dava notícia. E esse mesmo era o barato, esse que era o bacana. Interpretação da notícia. Porque um cara como eu já tinha lido todos os jornais e tudo que era possível a semana inteira. Mas ouvir o debate ali. Mas aí, se você vai fazer jornalismo, você tem que ir preparado. Só que se você der uma sorte do cão, que você já é contratado para ser comentarista. Você vai entrar no meu jornal para ser comentarista. Mas eu não fiz nada ainda na vida, eu já vou. Vai ter que começar. Você tem que começar. Lá de baixo. Lá de baixo. Mas isso em qualquer profissão, né? Então. Qualquer profissão. Eu insisto que você tem que começar com um bom texto e aprender a falar. Eu, por exemplo, podia melhorar muito a minha dicção. Então, nesse mundo digital, e que você, de um jeito ou de outro, você está escrevendo ou falando, é boa dicção e bom texto. Eu que já preparei muitas pessoas que trabalham comigo e também já mentorei algumas fora e venho fazendo um trabalho voluntário de mentorar pessoas na Universidade de Nova York, o que eu sempre observo e sempre falo é: se comunicar bem é essencial para quase qualquer profissão e quase qualquer atividade. E como é que você virou comunicador? Eu não me julgo um comunicador. Como não é? Você está com seu programa aqui, tem um posto, tem um estúdio bacana. Estamos virando. E como é que você chegou aí? Gosto de conversar, sempre li muito, sempre debati muitas as ideias, sempre me confrontei respeitosamente. Aí, gosto de estudar. Você me perguntou se até a fórmula é sua, é a mesma. Não, sim, mas o que eu quero dizer é como é importante ter o domínio da comunicação, mesmo que você não seja só jornalista, né? Porque para qualquer outra profissão, a não ser que você seja um cientista e fique trancado num laboratório. Se você vai ser professor, se você vai ser... Se você for professor de tênis, quanto melhor você se comunicar, melhor você ensina o aluno. Se você for trabalhar numa empresa e for advogado, defesa, explicar a causa, escrever a petição, comunicação é praticamente isso, essencial para qualquer área, né? Para qualquer área. Então, isso começa com o chamado beabá. A, B, C, D. Escreve uma frase, põe uma palavra junto com a outra, outra e outra. E você, chegando na frase que exprime o mais completo com o menor número de palavras, você está lá. Eu acho que eu comecei a desenvolver minha habilidade de me comunicar. Eu acho não, eu tenho certeza. Através dos meus avós, eu fui criado por eles e eles conversavam muito. E eu fui desenvolvendo depois uma
capacidade de persuasão, porque meu avô era muito resistente. Desde uma coisa besta, quero um brinquedo, quero um Playmobil. Por que que você quer? Por que aquele? Por que não o outro? Explica para mim. É um bom avô, né? E eu guardo essas lembranças de como ele, no fundo, ele quase que tirava um sarro, porque ele me massacrava ali, era uma sabatina só para convencer por que que eu tinha que ganhar o Playmobil. Você aprendeu a falar. Aprendi a falar. Grande avô. Já é um passo. Lucas, quais suas considerações finais desse bate-papo? Você quer deixar para final? Eu sempre fico com medo de coisa. Final, pode ser o final, sua... final, não, um grande final. Não, as suas considerações finais para esse único episódio. Porque esse único episódio é que foi um prazer muito grande passar essa hora com você aqui conversando. É um prazer sobre, sobre jornalismo, sobre nossa comunicação. Você fez uma revisão boa da minha vida. O prazer foi meu, é uma honra te receber, ainda mais. Você comentando que você não faz isso com habitualidade. Não. Então, e eu tenho, e isso é muito sincero, eu antes de te conhecer, isso segue sendo, né? Mas eu te, era seu fã. É que quando você vai virando próximo amigo, você segue sendo fã, mas a amizade é como se sobrepõe, né? Enriquece. O respeito, é. Mas eu admiro muito o seu trabalho, enriquece, fez parte. Conexão. Fez parte, olha só. Isso é, deve ter feito parte da vida de muitas outras pessoas. Você fez parte do meu desenvolvimento intelectual, o seu trabalho e o programa. Porque aquilo lá era uma fonte de conhecimento, de troca. Aí foi muito bacana. Eu concordo que o programa, de fato, teve uma contribuição positiva. Que era um quarteto que funcionava. E uma boa harmonia e gente bem informada, bem-humorada. De vez em quando o Diogo queimava dava um teco, mas em geral ele mesmo tem um senso de humor fantástico. Então era essa interatividade no Manhattan, foi um período que contribuiu, deixou um saldo positivo. Vou torcer para o programa retornar em breve com força total. Muito obrigado, quem sabe. E agradecer muito a sua visita. Eu que te agradeço, foi um prazer grande, querido. E vamos deixar onde agora o pessoal que quiser te encontrar, onde eles te encontram na rede social. Porque o seu Instagram é Lucas, não é seu nome inteiro, tem um Insta, né? Da conexão que eu vou começar a usar. Tem Lucas Mendes. Lucas Mendes Campos. Não, eu só tenho, que eu saiba, Insta e Twitter, que agora é o X. Mas é que você comentou que tem Insta o Insta da Conexão. Insta da Conexão. Mas é isso, Manhattan Connection? Insta, chama Insta da Conexão. Ah, esse é o nome. Mas eu já tentei entrar aqui, porque hoje eu vi ele por aqui e eu não localizo onde é que está o Insta da Conexão. A gente tem que achar ele aqui. Chama Insta da Conexão. E eu achei que tivesse no meu, junto no meu Insta, e não está. Eles têm que logar separadamente. Pois é isso. Essa parte é que eu estou te falando. Eu sou primata, sou um primário nesse negócio. Vou te deixar afiado nesse negócio. Então tá. Vamos fazer uma troca. Você vai me ensinar a entrevistar, bater papo e conduzir, você lidar com as câmeras. Você não está precisando de lição nenhuma, cara. Você está professor nesse negócio. Que isso. Bom, para você que nos acompanhou até aqui, meu muito obrigado para o Lucas por ter participado. Para quem não segue ainda o Wall Street Cast, ele é publicado no meu canal do YouTube, @BrunoCorano. Não deixe de seguir o canal, dar o like e também me seguir nas outras redes sociais, sempre Bruno Corano, especialmente no Instagram. E eu vejo vocês a semana que vem. Obrigado. Thank you.